de volta com o quadro Reclame Aqui para você de todo o Brasil que encostou agora e não sabe o que está rolando aí, ó. Estamos ouvindo a população não aguenta mais tanta... Enfim, qualquer coisa, o pessoal tá vindo aqui reclamar, é de tudo. Para você que chegou novo no canal, já se inscreve, porque as reclamações é aqui no nosso canal. Então estamos aqui, Santa Luzia, mais uma vez, agora é o quê? Agora são 5 horas da tarde, estamos aqui para ouvir a população, a senhora já passou ali dando uma olhadinha, pensando o que vai reclamar. Se inscreve, porque começa agora, Reclame Aqui. Estamos aqui com ela, que hoje está nervosa. Dá para ver no semblante dela, que está nervosa e tem uma... Não, tá rindo? Eu falei nervosa, você tá sorrindo? É, uai. Tem que rir para não chorar, né? Sim. Qual que é a sua reclamação hoje? Moradora de Santa Luzia? Ai, é uma merda, né? Falando de Santa Luzia assim? Na cara do prefeito? Qual que é a sua reclamação hoje, assim? Então, às vezes a gente tá numa festa, né? A gente sai tarde da festa e vai pra cabine do móvel. Aí na hora que a gente tá esperando o ônibus por horas, que ele tá demorando a vir, o motorista vai e passa direto. Então a gente fica correndo perigo dentro do móvel, entendeu? Às vezes ele fica com medo das pessoas saltar a gente, mas tem que parar, por favor. Alô, prefeito! Alô, Santa Luzia! Mais ônibus, como é mais segurança, né? É, mais segurança e não mudar muita coisa nesse bairro, misericórdia. Motorista tem que parar, né? Sim, tem que parar. Motorista, quando você vê ela, esqueci seu nome. Ana Clara. Quando você encontrar Ana Clara, no ponto de ônibus, para. Senão vai dar B.O., né? Isso aí. Alô, motorista. Tamo aqui com ela. É, assim, sabe que é Reclame Aqui, né? Sei. Já veio pra reclamar, né? Sim. Insatisfeita. Totalmente insatisfeita. Vou falar com essa moça de nome... Sara, o microfone é seu, vai. Nossa, gente, pra mim o pior, não só daqui, né, mas do mundo inteiro, é a hipocrisia das pessoas. Que as pessoas, tipo assim, elas podem fazer de tudo, mas se alguém fizer algo de errado, já quer militar. Seja julgando, né? Não seja hipócrita, cara, não seja. Seja você mesmo. Veja o seu próprio problema, não olhe o problema dos outros. É assim, nas redes sociais isso te incomoda? Muito. Instagram, aqueles mimimi. Muito. Posta vídeo dançando funk, sua amiga falou, né? Posto nada. Eu posto não, misericórdia. Passou na frente aqui, viu? Olha pra você ver. Vamos! Então vem cá. Vamos aqui, vê se você concorda com ela. Vem cá, bota a máscara, vem cá. Qual que é seu nome? Meu nome é John Lázaro. Ela falou o seguinte, que ela tem pavor das pessoas que quando tá tendo uma matéria ao vivo, assim... Na rua, passa na frente. O que você tem a dizer? Ah, aí ela tem que reclamar aí, né? O que eu tenho a dizer? Que ela passou despercebido quando eu não vi aquele cara de azul ali tampando a câmera. Não viu, né? Vi não. Aproveita. Você trabalha com o quê? Eu trabalho lá no cemitério. Você trabalha onde? Lá no cemitério. Eu me li. Faz o que lá? Eu faço apartamento pra defunto. Apartamento para defunto. Ele é Pedro. Temos um comediante, você viu? Vi. Me fala o seguinte, o que é que você tem a dizer pra galera? Pede aí desculpa pra galera que você passou na frente, atrapalhou a matéria e tal. Desculpa, viu, gente? Mas passou despercebido. Eu não vejo ninguém lá onde eu trabalho. Até porque, pelo amor de Deus, né? Não, cemitério, né? Ninguém vivo, né? Ninguém vivo. Não vou querer, não. Obrigado. Tá bom, fechei aqui, vamos seguindo. Reclame Aqui, diretamente de Santa Luzia. Vamos falar com a geração mais nova, também não aguenta mais, não é isso? É. O que você jogou ali? É uma sacola de um trem que nós estamos fazendo. Não, que estranho, tem que explicar, ué. Ô, vou explicar. Aquilo ali, João, me dá essa sacola aí. Não é assim não, tem que explicar. O que é isso aí? Durex, esse papelzinho pra gente colocar na bala. Onde é que coloca esse papelzinho aqui? Descrito, vamos mostrar pra galera aqui, ó. Papelzinho escrito, o que é escrito aqui? R$2, Deus abençoe. R$2, Deus abençoe. Se não der R$2, Deus não abençoe, não, é isso? Não. Ele abençoa. Tira a máscara não, coronavírus. Tira não. Ele abençoa, mas só que... Não, mas a bala é R$2. Se não dá mais de R$2, você não leva a bala. É, R$1 não leva a bala. Não. Mas e a bênção? Leva. Leva, né? É, eu queria também reclamar que o povo não compra bala, isso é muito pão duro. Eles não compram? Não, fala isso pra galera lá, fala mais. Eu tenho uma mulher assim, que teve um dia que eu fui ver se ela me deu R$1. Eu falei, não, moça, R$2. Ah, R$2 não tem não. Ela falou, sai andando. Mas e aí, deu ela a bala? Não dei. Reclama com ela, aproveita, olha pra ela e fala. Ô, moça, é muito pão duro. Vamos seguindo aqui que o povo pede socorro. O povo pede socorro ou não pede? Pede, mano. Bravo demais. A pista de skate da PJ Lisa é bravíssima. Aí, ó. Já a reclamação
né? Parece que é direcionada à nossa prefeitura, né? O bagulho virou aterro sanitário, mano. Então, onde que é isso? Onde é? Fica na PJ ali, mano. Os caras quebraram a quadra, os manos não jogam mais o futebol, tá ligado? De tarde. Aí começaram a fazer o bagulho e parou do nada. Do nada. Do nada. PJ, pra quem não entendeu? Praça da Juventude. Praça da Juventude. É. Porque esse cara fica lá direto, aqui esse cara ali, ó, de verde, ó, de coletinho verde. Ah, sim, aqui tem umas luzinhas piscando em cima. É, eles mesmo. Aí agora o que que tá acontecendo? Qual que é o problema lá? Ô, mano, pararam a obra. Pararam e tá lá, ó, aterro sanitário. Só isso. Não pode ficar lá, não pode andar de skate, não pode fazer nada. Não pode fazer porra nenhuma, isso em casa. Pô, galerinha aí, pô, galerinha que toma conta da PJ lá, dá uma moral, né, andar de skate. É o tal delegado, né? Aquele negócio lá, né? O prefeito delegado. Não pode falar esses negócios deles aí, não, mas ele tá ligado quem que é, né? Tá ligado, você, tá ligado. O que que você quer pedir pra ele lá? Liberar a quadra, arrumar a quadra, o que que é? Pois é, sem brava, fazer a quadra. Você viu, né? Você viu olhar. Mais uma reclamação, o povo não aguenta mais.